Tá valendo. Minha nossa senhora. Aí, tá vendo aí? Vai. Vai. O cachorro nunca vai vir mais. Ele é amarradinho aí. Tem mais, tem mais. Tem 20. Tem mais um 20. Agora eu já disse. Pronto, já disse. Agora é. É. Só tem esse, tem mais aqui no caso, né? E tu bota por parte, a gente sabe, tu bota um pouquinho aqui, outro pouquinho ali. É.